Certamente o fim está próximo. Temam a mim. Mas o que é isso? Olá, eu sou o Val. Sou o seu rádio. Gostaria de ouvir alguma música? Sim, músicas do demônio. Músicas do tio. Chega! Não ouse tocar essa música novamente. Me desculpe, que tal essa? I have a pen, I have an apple. Apple pen, I have a pen, I have pineapple. Pineapple pen. Você não sabe dançar. Tá pior que o espantalho da minha avó. Acho que vou deixar você sofrendo por um tempo. Toque você que está MC Melody. Não, isso não, por favor. Então toque algo para mim dançar.